Oi, olá, olá. Olá, olá, estamos novamente na R1 com muita novidade, coleção nova já, verão. E vamos mostrar o cartãozinho. Loja R1 faz correio e entrega em ônibus a partir de 6 peças. Aceita cartão na loja com pequeno acréscimo, 6 peças. Atacado na loja também são 6 peças, mas vende no varejo, envia no varejo. Consulte o valor. Horários de funcionamento, segunda a sexta, 6 às 15, sábado, 6 às 13. Tá, agora deixa eu mostrar essa blusinha. Novidade, né? Começando, Olha a manguinha. botãozinho forrado no tecido, estampadinho. Vou mostrar as cores e Essa como qual que é? chegou na semana. Viscolinho, essa é da Esse é crepe. Olha a viscolinho. manguinha. Viscolinho, três cores. Só por tendência, tá? Primavera, verão, já estamos com a coleção nova. Primavera, verão. Bufante na manga. E esse detalhe. Decote R$ 49. V. Decotinho V. Chegou esse modelo em seda crepe. Gente, os tamanhos PM, Decote redondo. GG. Olha essa manga. Quanto tá as blusinhas? R$ 49. Olha que diferente essa manga. Olha, uma prega macho, né? E tem um punho. Ela vai ficar Olha. semi-bufante. Deixa eu pegar azul também. São estampas exclusivas. Decotinho redondo. Cores. Só por tendência. Quanto mesmo você falou? 49. 49. Chegou esse modelo que é ótimo. Olha essa regata, que Gente, olha, linda. olha essas estampas. Estampas muito lindas. Ela tem forro na parte do busto, PMGGG, estampas exclusivas, já alto verão, só com tendência. Também preço. Acabaram R$ 49. Chegou body também. O body, Body. ele vai ficar fechadinho, porque vai puxar aqui, né? É. Tem nessas cores. Que tecido é? Seda crepe. Body em seda crepe. Olha, tá bom, porque tá tudo arrumadinho, né? É. PMGGG. Gente, se vocês escutarem um barulhinho, é que estão arrumando aqui do lado, tá? É, tá tudo em reforma. Tá em reforma. Gente, essa regata que nós amamos. Ela chegou nesse tecido. Era seda crepe, agora estamos fazendo em um escolhinho. Golinha que dobra, preguinha no Bolinha. decote, botãozinho dourado Tá linda, atrás. só com tendência. PMGGG. Cores. Nós. Só com tendência. A branca que não pode faltar. Esse tecido tá maravilhoso. E a preta. Chegaram. Esse modelinho a gente vê de um ano inteiro. No inverno, bem, gosto muito para usar com blazer, né? Um modelinho liso, nessas quatro cores, que eu estou mostrando os detalhes. Decote V, prega macho na manga com botãozinho forrado. Forrado E as as elhas, orelhas ainda. tá? Peraí, mostra melhor. Peraí. Aqui a manguinha. Olha, a manguinha, botãozinho, as orelhas. Forma uma manguinha bufante. Tamanhos PMG e GG. Mas essa que você tá uma graça, hein? Olha que manguinha mais fofa, gente. Manguinha linda. Mostrando os outros modelos, que em outros vídeos eu já mostrei a cor, as cores deles, tá? Se alguém quiser printar e pedir as cores, eu passo para vocês. Tudo lançamento. Botinha, manga semi-bufante, até o GG, botãozinho dourado, estampas exclusivas. Essa tem lastex na manga, tá? É 49 também. 49.
babatilho. Manga flare. Sim. Essas chegaram semana passada, tinha acabado e teve reposição essa semana. Né? São todas tem três, quatro cores. Essa tem três cores. Rosa, nude, azul. O batido assim, sempre diferenciado. Manga bufante. Gente, essa manga sobreposta. Cores, tá? Três, quatro cores. Essa tem três cores ainda. Essa daqui teve reposição. Manga lastex bufante. Tudo 49, né? Tudo 49. Essa chegou até o GG. Só estampa exclusiva. Essa tá maravilhosa. Tá? Quatro cores. Três cores, verde, azul, coral. Até o tamanho do GG. Quatro cores dessa, até o tamanho GG. Essa de babadinho. A gente ama esse modelo. A marcação atrás. Até o GG. Até o GG. E algumas regatas, gente. Essa daqui ela fica bem arrumadinha aqui, tá? Com laço do lado. Tem o marinho off. Tem a regata nessa estampa. Artigo custa forrada até o GG. Essa daqui é campeã de vendas. Botãozinho forrado. Essa daqui é outra cor da blusa. Até o tamanho GG. Essa blusa que nós amamos, que foi um sucesso. Reposição. Dela, PMG, esse tecido maravilhoso. Pink, off, lima e verde. Agora é. Tem umas blusas aqui lisas, elas estão com disponibilidade de cores. Quem gostar, printa e me envia. Printa e envia. PMG. E essa, qual o valor? 49. Todas 49. Reposição. Blusinhas lisas. Regata, manguinha. Todas têm um diferencial, tá? Uhum. Todas em piscolinho ou seda crepe. Tem esse crop de amarração que é maravilhoso. Ele veste muito bem. Olha que linda. Tem mais cores. Todas 49. Todas 49. Agora eu vou mostrar as blusas de manga comprida. Ainda tô vendendo bem, porque a gente tem mais um mês de inverno, né? É, tá frio. E são tudo viscolinho, seda crepe. Todas com algum diferencial, R$49. Algumas manga lastex, tem no pink, preto, branco, verde. Quanto? 49 todas. Todas 49. Todas 49. E depois eu vou mostrar umas promoções de camisa. Gente, essa daqui tem no Marsala e nesse Moscarda até o tamanho GG. Esse daqui, três tonalidades de terra, até o tamanho GG, viscolinho, seda crepe, a maioria com manga lastex, esse é puro. Até o tamanho GG, viscolinho, estampas exclusivas, manga lastex, esse nós vamos ter uma gotinha no decote. Tem
carne no pink também. Essa última peça a gente... Essa daqui eu consegui trazer reposição. PMGGG, seda crepe, manga lastex. Tá? Uhum. Tenho até o tamanho GG. Estou mostrando mais algumas. Quem quiser saber as cores, me envia. Essas aqui, todas escolhiam estampas exclusivas até o GG R$49. Agora, calça. Ó, essa calça tá chegando agora. É aquele modelo que a gente já conhece. Cores novas. Quanto tá? Essa daqui R$75. Gente, chegaram todas essas cores. PMG. Ah, essa chegou até o GG. Nude, violeta, preto, esse tom de verde, coral, cru, marsala, rosa, azul, PMG e GG. R$75, é aquele ninho que não amassa, zíper lateral. Fivela, cinto, né? Nervura verão, na frente. Verão, inverno, tá? Esse aqui, chegou bastante dele. E vou ter mais calças. Calça alfaiataria com fone. Vou estar mostrando da frente todas elas estilo. Barra dobrada, barra corte reto. MGGG. A funila na canela. Sim, essa é R$89. Olha o fúcsia dele. Verde, preto. Tem várias cores, gente. Até o tamanho GG. Modelo alfaiataria, essa R$75. Lastex, cores. Tem as nossas calças em linho com forro no bumbum, R$99. Linho com elastano. Sim, até o tamanho GG. Tá? Esses são os modelos de calça. Agora eu vou estar mostrando promoção de camisas. As camisas aqui estavam R$68. Algumas foram para R$58. Vai estar tudo preço das blusas. R$49. Quem quiser aproveitar, tá? Começando com essa camisa aqui, que eu trouxe até reposição, era R$68. Está R$49, gente. Olha isso. Viscolinho, manga lastex, até o tamanho GG. Tá maravilhosa. Tá super barato. Depois é só um pouquinho que eu trouxe pra reposição. Depois ela volta o preço normal, que a gente tá cortando de novo. Uhum. Tá? PMGG, GGG, todas essas cores. As camisa R$49, de 68 para 49. E eu tenho mais algumas que são para as especiarias da loja. Camisa, seda crepe. Camisão. Essa daqui que era de 68, 49. Tem o PMG dela, só no violeta. Camisa tricoline com elastano. Tenho poucas peças também, R$49. Gente, camisão era R$75. Tá? Ainda tenho dela. Ó, botãozinho tudo combinando. R$49. Essa daqui de 58 para R$49. Manga. Tá? Eu tenho uma última peça do blazer. Essa daqui, R$49 também. São essas peças. A Lidiane vai estar mostrando a promoção. Nossas promoções. E mostramos a frente. Oi, Lidiane. Bom dia. Bom dia. R$29,90. R$29,90. Tá? Últimas peças, tá bom? Últimas peças. Animal print. Tudo, seda crepe. Ovo escolhinho. Aí printa, né? Pra saber printa, tamanho, né? A gente não tem catálogo de promoção arada. É, então, tá? Pra saber tamanho. Não tem. Então você printa. Printa pra saber tamanho e cores, né? No WhatsApp, tá? Que a Márcia já deixa separadinho pra você. Aí, malha torção.
todas R$29,90. R$29,90. Tricoline com elastano. Regatinha. Olha essa regata, que linda. Cozinho. Várias blusinhas aqui, R$29,90. Blusinhas chiquetosas, sofisticadas, na promoção. Linda. Cropped no lamanga. Alcinhas. Esse com detalhezinho de alcinha com renda. Esse daqui também, tá? É no lamanga, com brinho vazado e detalhezinho de amarração. Essa daqui ainda tem grade, gente. Ai, que linda. Adoro essa. Essa malha torção. Detalhezinho. Olha só, a Márcia parece os manequins. Olha a elegância da Márcia aqui, gente. Fala aí, Márcia, esses manequins. Alfaiataria aqui, né? Olha isso. Alfaiataria, calça, forrinho no bumbum. Tá maravilhosa, até o tamanho GG. Esse aqui é o MG. A jogue. A calça grande. Lastex manga, seda crepe. Olha essa, que linda. Decote V. Preguinha, manguinha. A calça de linho, elastano. Pantalona. Ah, ainda tem pantalona. Tá quanto a pantalona? R$89. E a blusinha fofa. E uma blusinha aqui, né? Uhum. Esse aqui com a regata. Calça igual a minha. A calça. Essa regata, nossa, ela é maravilhosa. Aquela lá, lançamento, fazendo combinação com calça em alfaiataria. Olha essa calça. Essa é quanto? Essa é 75. Nossa, que look. Que look lindo. Então, beijos. Até o próximo. Tchau, tchau.